Salvando a minha vida, a minha ancestralidade, salvando meu pai, o meu corpo, meu olho, o homem para quem eu fui, confirmada e nascida dentro da religião do Candomblé, e na pessoa da dedicação do Orixá, eu quero salvar a todos os orgões, requeres, tateiros, mamentos, a todas as orixás e babalorixás que se encontram aqui presentes, nessa data tão emblemática e tão especial, que comemora o Dia Nacional das Tradições e Raízes do Candomblé e a Lei 14.519/2022. A bênção a todas as minhas mães, aos meus pais, pelo dia de hoje, também, sessão solene, e pelo dia 21, em que o nosso presidente Lula nos deu esse grande momento, esse grande presente. A bênção à Bahia, a bênção ao São Paulo, a bênção ao Brasil, a bênção ao povo preto, que dentro da diáspora construiu esse legado maravilhoso, que é o legado da história do povo negro, nesse grande tráfico transatlântico, que com todo o sofrimento chegou a Bahia.